Aí a briga pela ponta no contorno da curva 1. João Batista Rodrigues vem voando baixo o corpo. Olha o que acontece aí. Olha só a bloqueada do Josemir Festo Gato. Acabou levando com ele o Manuel Raup. Felizmente sem maiores consequências. Tá ali o Raup no 15. Vamos ver o replay disso aí, Mosqueta. Vamos ver de novo o que, que aconteceu na frenagem da curva 1 aqui em Guaporé. O Josemir bateu na primeira. Festo Gato bateu na segunda. Lá vem ele, hein? Botou a roda na grama, acabou bloqueando, levou junto o Manuel Raup e ainda chamou.